De acordo com a lei que institui o Sistema Único de Assistência Social, agora o país passa a contar com o formato de prestação de assistência social descentralizado e com gestão compartilhada entre governo federal, estados e municípios. Ao vivo, o repórter Paulo La Sálvia tem as informações. Boa noite, Paulo. Boa noite, Débora. A gestão do Sistema Único de Assistência Social também vai contar com entidades e organizações sociais públicas e privadas que prestam serviços na área. Quem vai dar mais detalhes sobre o funcionamento do SUAS é a Secretária Nacional de Assistência Social, Denise Colim. Boa noite, secretária. O SUAS já existia na prática. São 10 mil estruturas, 220 mil profissionais trabalhando no setor. O que muda a partir de agora com a sanção da presidenta Dilma Rousseff? Boa noite. Muda a institucionalidade de forma homogênea no país inteiro, por lei federal, se cria o Sistema Único de Assistência Social, que foi instituído em 2005. Para dar respostas às demandas da população por proteção social, se pensou nas proteções básicas para situações de vulnerabilidade e proteção especial para as situações de risco, visualizou-se a efetividade desse sistema e agora o tornamos uma política de Estado obrigatória, com financiamento público, com serviços continuados e com equipe do quadro próprio concursada de municípios, estados e União. Qual que vai ser a relação do Sistema Único de Assistência Social com o programa Brasil Sem Miséria? Esse sistema, como a presidente Dilma Rousseff mencionou na sanção hoje desse projeto de lei, ele tem uma centralidade absoluta no Plano Brasil Sem Miséria. Como ele está voltado para atender situações de vulnerabilidade e risco. E a extrema pobreza se caracteriza como uma destas situações, as equipes da política de assistência social dos municípios serão responsáveis pela coordenação da busca ativa, da identificação dessas famílias, para o encaminhamento, acesso a serviços, benefícios e transferências de renda, para o acompanhamento sistemático destas famílias nos centros de referência da assistência social, quando houver casos de situação de violência, de rua, de trabalho infantil, de abuso, de exploração sexual, nos centros de referência especializados de assistência social, CREAS, e também fará o acompanhamento das famílias que foram encaminhadas para a inclusão produtiva. A gente pode fazer um paralelismo entre o Sistema Único de Assistência Social na área de assistência social e o Sistema Único de Saúde na área de saúde no país? Podemos sim. É a União, junto com os estados e os municípios, definindo a atribuição de Estado, de política de Estado, como seu dever e como direito do cidadão. Então, ela tem a mesma lógica do SUS de definir responsabilidades de acordo com os entes federados, portes de municípios, de definir serviços, programas, projetos e benefícios que atendam às situações de vulnerabilidade e risco, de definir ações continuadas, independentemente de gestão de governo, né, mas que devem necessariamente ser prestadas à população, de definir equipamentos públicos e programas fundamentais, como os CRAS, como os CREAS, como o Programa de Erradicação do Trabalho Infantil, de definir responsabilidade por financiamento público continuado, sistemático e obrigatório para cofinanciamento desses serviços.